Alô? Alô? Opa. Acho melhor ficar um pouco longe da caixa de som. Alô? Alô? Ok? E aí, pessoal, beleza? Beleza, pessoal? Eu sou o Lucas, ele é o Luigi. Fui mega campus dele, então bater palma pra ele. Valeu, pessoal. Fui mega campus, arranjei uma palestra pra ele, né? Vai dar palestra comigo sobre Open Satellite Project. Como hackear satélite. Eu diria que é meio que um watch bait esse título, né? Hackeando satélites da NASA. Não está errado, mas dá a ideia errada, né? Bom, deixa Na eu... verdade, o satélite é da NOAA. É que é feito pela NASA, né? Bom, as motivações, tipo, não dá para ler nada, né? Mas tudo bem. Tipo, eu comecei a estudar rádio definido via software, tipo, brincando com o RTL-SDR baratinho, que ele vai falar mais depois. Custava, tipo, baratinho assim, custa R$ 100 aqui no Brasil, sabe? Tipo, por um rádio definido via software, isso é bem barato, na verdade. Porque até uns, sei lá, uns 10 anos atrás, um rádio definido via software é tipo coisa de US$ 2.000 para cima, entendeu? Então, R$ 100 é muito barato. Aí eu comecei recebendo rádio FM, ouvindo rádio amador. E aí eu vi, tipo, num site de rádio amador que dava para receber sinal de satélite meteorológico e ver as imagens dele. E eu falei, pô, legal, vou aprofundar nisso daí. E eu sei que, tipo, tem muitas coisas envolvidas nisso daí. E essa palestra é mais para falar sobre o progresso todo que teve do Open Satellite Project, que é o projeto que eu criei para ajudar as pessoas a conseguir receber esses sinais. Porque a maior parte dos softwares são proprietários e muito caros. E o Open Satellite Project, ele é um software livre. Você tem o código-fonte dele, você pode ver como é que as coisas funcionam e você pode implementar funções. Então, se lançar um novo satélite e não tiver suporte, você pode pegar o código, ver o que mudou e tudo mais. Então, passa a próxima ali. O Luigi vai explicar como é que funciona o SDR por cima mesmo. Então, o SDR é, como o nome diz, é o Software Defined Radio. Então, em vez de um rádio com toda o DSP que é necessário para fazer o processamento do sinal, você manda todo o sinal para o computador e deixa o processamento com ele. Então, ele vai chegar no rádio, ele vai ser amplificado, para depois ele vai ser tunado no mixer. Que o sinal pode estar a 1.900 MHz. O mixer vai pegar esse sinal e vai colocar ele em IF, que é Intermediary Frequency, que é em 0 Hz base. Então, é daí que é possível a parte do ADC, que ele vai digitalizar esse sinal analógico. Ele vai pegar a variação de energia, que é o sinal, e vai transferir em bytes, no RTL-SDR, que a gente vai falar aqui, ele varia de acordo com o equipamento. Se você tiver mais resolução, você tem um sinal melhor. É como a resolução da sua tela, 1080 é melhor que 1700, 720. Não dá para ler muito as partes aqui que tem, mas esses X's aqui são mixers, tá? Na verdade, o conceito é o mesmo do mixer que tem ali em cima da mesa de áudio, só que o efeito dele é diferente. Ele faz exatamente o que o Luiz falou de pegar e mudar a frequência de um sinal. Então, se o sinal vem em 1600, ele vai mudar para, tipo, sei lá, 20 MHz. Aí você consegue ler com ADC. Porque um ADC para ler 1,6 GHz é um super ADC, né? E aqui vai ter um processamento básico do sinal, só para cortar o que não é prestável do ADC e mandar para o USB para economizar banda e ficar mais eficiente o software, o rádio. Aí agora a gente vai falar sobre as várias opções do SDRs que está disponível. O primeiro é o RTL-SDR. Ele foi feito para capturar o sinal europeu de TV, que é o DVB-T. Ele é bem low cost, você pode achar no eBay por 10 dólares, mas ele não é a melhor coisa para você fazer, tipo, hackeando satélite. Porque ele tem uns problemas, que é o cristal dele não varia de acordo com a temperatura.
Então você vai ter uma... O sinal vai mudar de acordo com o tempo, porque a temperatura do dongle aumentou. Então isso não é legal para um sinal digital, que depende de fase, mudar fase. Exatamente. E esse daqui é o do blog RTL-SDR, que ele tem uma case de alumínio, então é muito menos interferência. Também tem um front-end da banda L, que é a nossa, a banda que a gente está interessado agora. Ele consegue receber o sinal da banda L melhor na parte analógica. E o ADC é de 8 bits aqui, como a maioria dos outros. E também ele consegue, no máximo, 3.2. Dá para ver o IQ, mas demodular você vai conseguir 2.8, alguma coisa assim. Alguma coisa por aí. A faixa estável dele é 2.5, então você consegue ver mais ou menos 2.5 MHz de banda usando esse RTL-SDR. Então o mixer dele sintoniza de 24 a 1.7 GHz, mas você consegue ver uma faixa de 3.2, no caso 2.56 MHz. 3.2 é o máximo dele, varia de dongle para dongle, é difícil até conseguir, é que isso é o máximo suportado oficialmente por ele. Isso é o mais suficiente para fazer o que a gente está querendo fazer aqui, que é pegar um nível de satélite. Exatamente. Os satélites que são recebíveis a baixo custo, eles encaixam nessa banda. Então, praticamente tudo que a gente vai falar aqui dá para receber com esse RTL-SDR. Não é a melhor solução, mas é possível. Aí, ficando um pouquinho mais caro, vamos ter o AirSpy, que tem duas versões. O R2, que tem um sample rate, ou seja, você consegue ver um sinal de até 12 MHz, e o Mini, que é a versão menor dele, que custa $100, você consegue ver 8 megasamples com o Mini. O firmware dele é open source, então você consegue modificar, e a resolução dele é 12 bits, ou seja, 3 bits a mais que o RTL-SDR. 4. 4. Portanto, você consegue ter mais resolução no sinal, e quanto menor o SNR do sinal, que é a diferença entre a base, o chão da frequência, do ruído, com o nível do sinal, pode ser menor, porque a resolução do sinal é maior. Você basicamente consegue pegar mais passos. Parece que a diferença não é grande entre 8 e 12 bits, mas tem que lembrar que em 8 bits ele consegue medir um sinal com valores de 0 a 255. Com 12 bits, é de 0 a... Nossa, eu tô mal agora. 4.096, eu acho? Não. É alguma coisa próxima disso. Acho que é 16.384. É 2 elevado a 12. Então, é uma sensibilidade muito maior. Ou seja, você consegue... Se você tiver, tipo, sei lá, uma senoide, você consegue ver bem mais detalhes dela. Exponencialmente maior. É. O mixer dele é o mesmo do RTL-SDR, porém o ADC e o microprocessador é diferente. Então você consegue mais resolução com o mesmo tuner. Então a frequência vai ser a mesma que o RTL-SDR. Exatamente. E a diferença é gritante entre os dois. Eu não imaginava, quando eu peguei o meu AirSpy, eu não imaginava que ia ser tão diferente. Se você tem um pouco mais de dinheiro, a gente recomenda você ir pelo AirSpy logo de primeira. Porque... Custa na faixa, o Mini custa na faixa de $100. E o R2 custa na faixa de 199. Você pode comprar na China também. Ah, o Nick acabou de ver, é 4.096, tá? Aí vamos para uma parte mais profissional, que é o Hacker F. Ele custa 400? Não, $300. $300, mas... Tem um monte de lugar, tem até na China para vender agora. Da frequência 1 MHz a 6 GHz, então a frequência é 4 vezes maior. E também a resolução do ADC dele é 8 bits. E o do DAC dele é 10 bits. O que que o DAC é? Ele transforma o sinal digital em um sinal analógico. Então, o que quer dizer é que ele consegue receber um sinal e transmitir um sinal. Então, porém, ele é half duplex. Ou você pode transmitir ou receber ao mesmo tempo. Nada com... ou você transmite ou você recebe. Tipo, ele não faz os dois ao mesmo tempo. E o legal dele é que é completamente open source. Tanto hardware quanto software. Você consegue entrar no GitHub dele e baixar todos os... as placas lógicas e o software do repositório. E ele também é 20 megasamples, ou seja, você consegue ver um espaço de banda de 20 megahertz, ao contrário do AirSpy R2, por exemplo, que é 10, e o RTL-SDR, que é 3.2. Claro que vale notar que ele é 8 bits, então, obviamente, ele é menos sensível do que um AirSpy.
Daí, esse é o mais novo que tem aqui, que é o Lime SDR Mini. Ele é da Lime Microsystems e ele é um tuner proprietário da Lime. E é open source também. Todo o software e o hardware dele é open source. Você consegue alterar o código que está rodando na CPLD ou FPGA dele. É USB 3.0, o que permite você ter mais IQ, que é a banda, com o SDR, que é 30.72 MHz. E é full duplex, ou seja, ele pode transmitir e receber ao mesmo tempo. Então, já é uma grande diferencial. E 12 bits ADC e DAC, então tem mais resolução que o HackerF. E ele funciona em 10 MHz a 3.5 GHz. Então é bem competitivo ao preço de $100. E ele tem um agrado a mais para algumas pessoas, que é você pode montar uma BTS com ele. Então, para quem não sabe o que é uma BTS, é uma estação de celular. Tá? Como ele é full duplex, na verdade, o chip da LMS, né, o da Lime Microsystems, ele é feito para fazer uma estação de rádio, ou para você transmitir um sinal LTE, um GSM, alguma coisa do tipo, ou para você receber ele. Então, ele é feito para os dois lados. Uma vantagem que ele tem é que o chip do sintonizador, que é o LMS, tem o datasheet com todas as especificações dele. O software dele tem tanta configuração que dá para você fazer, você até se perde nele. Você fica assustado quando vê o software. É 30 abas com um monte de opção. É. E ele custa, se eu não me engano, está $199 agora. Depois de sair da Crowd Supply, ele vai custar $200 retail. Opa, diga. Acho que é. Oi, o que é? O samples? Então, samples é a frequência que ele pode trabalhar. Na verdade, isso é, tipo, 30.72 MSPS é mega samples per second. Quantas amostras ele consegue tirar por segundo? Então, tipo, 30.72 mega samples em IQ especificamente, que é o número complexo, você consegue ler 30.72 MHz de banda instantânea. Então, tipo, qualquer faixa que você quiser sintonizar, você consegue ver 30 MHz. Entendeu? Para você ter noção, o LTE, que é uma banda larga, eu não me lembro agora se o uplink ou o downlink dele tem mais ou menos 10 MHz. Então, tipo, você tem mais que suficiente para isso daí. E o sinal TV digital, que é o ISDBT, tem 6 MHz. Então, praticamente qualquer coisa você consegue receber com isso. Isso daqui é tipo a faixa que você consegue receber praticamente tudo que existe no mundo de rádio. Só não satélite Uns satélites com, tipo, sei lá, um banda X, alguma coisa do tipo, que tem um downlink de 100 megabits, aí... Que é militar. Aí você não vai estar limitado por ele. Você vai estar limitado porque você vai precisar de uma parabólica de 10 metros, que vai custar R$75 mil. Aí o SDR é o de menos. Aí agora vamos falar sobre o satélite de órbita baixa, que é o satélite em órbita Sun Synchronous ou Polar Orbit, que é em cerca de 300 a 500 quilômetros, é semelhante à altitude da ISS, e você consegue receber umas imagens com bastante resolução dele, de entre 1 quilômetro até 4 quilômetros. Por pixel. Por pixel. Essa daqui é uma imagem do Meteor M2, que é da Roscosmos, que é a agência espacial russa, e ele manda na... A recepção você consegue fazer com essa antena que eu estou mostrando na foto aí, que é uma Qualifax. Quadrifiliar Helix. Isso. Que é um bastante, vários canos de cobre torcidos de uma forma bem... Bem peculiar. Bem peculiar. Parecendo um DNA, assim. Que é a dupla helix, né? Essa é a hélice quádrupla. Essa é a hélice quádrupla. Isso. A polarização RHCP, que é Right Range Circular Polarized, que ele transmite, que melhora a recepção dele nas bandas, porque ele transmite na frequência de 137 MHz. Então, essa frequência é muito carregada de coisa. Qualquer coisa pode interferir, porque é muito perto da FM. Então, se você tem essa antena com um filtro passa-faixa, passa-banda, você consegue ter uma atenuação do sinal FM.
Então ele não vai saturar seu celular, seu SDR. É tipo seu celular. Se você tirar a foto do sol, você não consegue ver mais nada, porque ele está saturando o seu sensor. E o que você vai precisar é da dipole, V-dipole, que é um arame em V. Não é muito difícil, é bem mais fácil que essa. Eu recomendo vocês fazerem uma V-dipole em vez de uma KFH. Por que KFH? Porque é muito mais simples e o sinal quase não tem diferença entre uma e outra. E o filtro passa-banda também não é preciso, mas é recomendável. E um SDR, qualquer um que você achar, porque a maioria funciona bem nessa faixa. 137 MHz é aquele negócio. Vocês sabem, o rádio FM vai até 108 MHz, entendeu? Está muito próximo. Então, tem gente que usa receptor de rádio para receber isso daí, porque a banda é bem estreita, a modulação é FM desse satélite. Então, dependendo de como é seu rádio FM, você consegue receber isso. Aqui está o satélite em si. Ele tem ele transmite uma imagem com resolução de 10 bits a 1 km por pixel. Então, dá para ver bastante coisa. Em 3 canais. Ou seja, você consegue montar uma imagem com cores. Porque transmite uma imagem a cada cor, a cada espectro, que eu vou falar depois. E ele tem correção de erro. Isso permite a gente, se tiver uma perturbação no sinal, a gente consegue, por meio de algoritmos, corrigir esse erro e ter uma imagem quase perfeita. É Reed Solomon e Viterbi 2.7. Aqui estão os 3 canais do Meteor, que é o Infrared, Visible Light e o Near Infrared. Você vai pegar esses 3 canais preto e branco e aplicar um em cima do outro, e cada canal vai corresponder a uma cor, vermelho, verde ou azul. E vai fazer a calibração desses canais para tornar aquela imagem que vocês viram. Tipo essa daqui. Essa aqui é a que eu te mostrei anteriormente. É um zoom. E dá para você ver no seu computador, depois você pode passar a palestra, você consegue ver que as cidades, você consegue ver claramente, porque ela fica um ponto cinza no mapa. E aqui, vocês podem ver a usina de Itaipu, o reservatório dela. Aqui está o sinal que ele transmite com o FFT, que é uma... Análise de Fourier. Análise de Fourier. E o waterfall aqui, que é uma análise de Fourier de acordo com o tempo. Ele é um KPSK, que é phase shift keying. Então ele vai ter essa forma bem pelo peculiar, que é tem uma forma próxima de uma corcova no sinal. Isso. Aí vamos para outro satélite aqui. Esse é o NOAA Prime, que é aquele que vocês podem ter visto numa imagem na internet dele caído. Porque quando o NOAA 19, quando estava sendo construído, eles esqueceram de colocar na bancada e quando eles foram puxar, ele caiu no chão. Sim, derrubaram um satélite de um bilhão de dólares no chão. Eu não sei, algum de vocês devem ter visto uma imagem de um satélite caído num galpão e um monte de gente olhando. Aquela imagem real. Realmente derrubaram o satélite e esqueceram de parafusar a base dele e foram mover ele. E essa imagem foi enviada dele. Então, ele continua vivo. Ele funciona. Aqui está a transmissão. Vocês podem ver que é bem diferente do outro, porque a resolução é muito menor, que é 4 km por pixel, e não tem correção de erro. Então, qualquer erro na transmissão vai impactar num erro na imagem. Então, você vai ver ruído. Aí vai para o Lucas, que vai explicar sobre o GOES, que é o geoestacionário. Então, o GOES, na verdade, é um grupo de satélites, tá? É os satélites geoestacionários da NOAA, né? Que é a agência de espaço meteorologia dos Estados Unidos. Quem fabrica todos esses satélites é a NASA. Eles fazem uma parceria, a NOAA só opera os satélites. E qual que é o detalhe do geoestacionário? O geoestacionário está uma órbita de 40 mil quilômetros. E o fato dele estar a 40 mil quilômetros de altitude faz com que ele esteja observando sempre o mesmo ponto da Terra em qualquer determinado momento. Então, vamos supor, o GOES 13 que estava aqui, ele foi tirado, ele fica mais ou menos em cima da Amazônia, não da Amazônia Brasil, em cima da Amazônia Legal, ele fica um pouco fora da Amazônia do Brasil, mas ele tem uma vista do planeta inteiro. Então,
A vantagem dos satélites geoestacionários é que, ao contrário das outras imagens, que você pega só uma faixa do que ele está passando, um satélite geoestacionário costuma pegar o disco terrestre inteiro. Então, a parte inteira que está visível para ele vê. Tá? Isso aqui é o hardware de recepção. Então, a antena da esquerda foi o Luigi que fez. Tá? Ele com uma antena de Wi-Fi, modificada, é claro, né? A antena de Wi-Fi é tipo, tem um hardware específico para receber, não o Wi-Fi. Essa daqui aqui eu fiz, tá? Ela é uma antena de TV. Aquelas antenas de TV mesmo, não as novas, tipo, que tem da Sky e tudo mais. É uma que é de TV, que é de banda C, que geralmente usa no interior para receber TV via satélite de aberta, sabe? Globo, essas coisas. É uma TV de grade. Vocês podem reparar que tem uma lata de Neston. Tá? Eu fiz o feed com a lata de Neston mesmo. E a caixinha atrás tem um amplificador e um filtro. Tá? A frequência de operação desse satélite é diferente. Ela não fica na faixa baixa, ela fica... Nossa. Tá dando para ouvir ainda? Então, beleza. Carnaval, né? E ele trabalha na faixa de 1.6 GHz, mais ou menos. Então, é uma frequência bem mais alta. Para o RTL-SDR, que é o que a gente estava falando, ainda funciona, desde que você compre uns melhores, porque por causa de temperatura ele acaba desestabilizando e às vezes perde. Mas é possível receber, eu já testei isso. E esse hardware aqui é extremamente fácil de montar. Depois tem as instruções, tipo, no final vai ter um link para o meu site, tem o guia exatamente de como eu montei, tipo, aonde eu comprei a antena, qual que foi o preço e tudo mais. E você pode simplesmente colocar, essa antena é leve, colocar em casa e tudo mais. E é bem fácil de encontrar aqui no Brasil, ao contrário de outros países, porque a gente gosta de parabólica, aparentemente. É engraçado porque tem muita gente nos Estados Unidos me pedindo para enviar parabólica para eles, porque eles não têm mais esse tipo de parabólica. A gente tem. Entendeu? Então, enfim. Aqui é o desenho, mostrando o feed que eu fiz. Tem uma lata de Neston. Por uma coincidência universal mágica, a lata de Neston tem exatamente o tamanho que precisa para fazer esse feed. É mais ou menos a lata de Pringles para o Wi-Fi. Ela tem o tamanho perfeito para fazer o negócio. Eu ainda acho que foi alguma conspiração que fizeram para a gente receber esses sinais, né? É a mesma ideia da lata de Pringles, então tem simplesmente um pedaço de cobre ali no meio, um conector BNC em cima e aí vai para o amplificador. Tem o desenho no meu site, tudo bonitinho de como montar e as peças que precisa. Aqui é os amplificadores. À direita tem o LNA for All, tá? E à esquerda tem o SPF. Ambos têm uma performance similar. Eu particularmente recomendo o SPF para quem está aqui no Brasil, porque custa 20 euros o LNA for All. Ele é muito bom, ele tem algumas vantagens sobre o SPF, mas o SPF você encontra em qualquer site chinês hoje, Banggood, DrillExtreme, AliExpress e tudo mais, e ele custa tipo 7 dólares, se eu não me engano. Então é muito mais fácil de trazer da China e tudo mais. Então eu tenho uma pancada deles que eu comprei, porque ele funciona de 1 MHz até 6 GHz. Então, cara, você pode usar para qualquer coisa. Até 4 GHz, aliás. Você pode usar para qualquer coisa esse amplificador. E ele funciona muito bem para o sinal do Góis. Aqui é o filtro. Eu usei o Lorde da esquerda, é um filtro cerâmico. Eu consegui comprar com um cara dos Estados Unidos, foi 20 dólares para mim. Mas o problema é que ainda é complicado de achar. Então, tanto eu quanto o Luigi, a gente estava procurando uma alternativa. E o Luigi desenhou o filtro à direita. Tá? A gente vai publicar os esquemáticos depois, o desenho da placa. Mas a vantagem é que esse você pode fazer em casa. Tá? Então, é aquele negócio. Tipo, você vai gastar, sei lá, 10 reais para fazer um negócio desse aqui, talvez até menos. Mas o da esquerda também funciona. Tem outros tipos de filtro, mais caros, melhores. Mas para a recepção do Góis não faz tanta diferença. Como você pode ver, é uma PCB de duas camadas. E a camada de cima, ela é com essas componentes aqui. Então, ela entra em satanismo de RF, resumindo. Ela vai filtrar, vai deixar passar uma faixa do sinal. E o resto ela vai atenuar e bastante. Acho que é 50 dB de atenuação a frequência do LTR. E ela que satura essa frequência, porque ela está muito próxima, 1.8 GHz de 1.6. E é Chebyshev, então tem 3 dB de ripple. Quanto mais ripple, mais atenuação. Mas também tem ripple na sua passa faixa. Então,
é bom você fazer um balanceamento do que você quer atenuar para quanto ripple você pode ter no seu sinal. E também tem uma inserção bem baixa de do sinal. É, vocês podem ver que é satanismo. Quem de vocês já desenhou uma PCB aqui? Então, e para vocês não deve fazer muito sentido todos aqueles pedaços de cobre largado ali, né? Então isso daí é o satanismo de RF, tá? Basicamente, o que ele está fazendo? Ele forma um capacitor com a placa de baixo e o indutor com o comprimento. Tá? Então, enfim, é satanismo de RF. É, não precisa se preocupar muito com os porquês aqui, mas basicamente ele forma, tipo, entre uma trilha e outra, ele forma um capacitor e o comprimento dela forma um indutor. Como os valores são tão baixos para filtrar essa frequência, a trilha simplesmente já funciona como um capacitor e um indutor. E funciona, a gente testou. É, funciona. Funciona bem. Aí aqui é montado o LNF for All e o Lort, que foram a primeira alternativa. Na época que eu comecei a mexer, não existia o SPF. Entendeu? Foi bem depois que eu comecei a mexer. Então aqui está dentro de uma caixinha. Essas caixinhas aqui, provavelmente quem montou projetos já conhece essa caixinha aqui, que é a caixinha da Hammond. O pessoal usa para pedal de guitarra e tudo mais. É uma caixa relativamente cara. Eu acho tipo R$30 uma caixa dessa super cara. Mas a caixa é boa. É de alumínio, dá para modelar fácil, enfim. É o que acha no Brasil, né? Aqui ela fechada e colada atrás do feed. Tá? Ele está ligado direto ali. O importante é que o primeiro amplificador seja bem perto do feed para evitar perda no cabo. E vamos à recepção disso daqui, né? Tipo, e a demodulação. Pode passar aí. Isso daqui é o sinal que você vê, tipo, se você tiver um Hack RF ou algum SDR que pegue mais banda. Isso aqui é o sinal do GOES 16, é a banda inteira do GOES 16, tipo, da banda L, tudo que tem disponível. À esquerda você tem o DCPR, que é um relay, né? Tipo, é uma retransmissão de uma banda em UHF, tipo, 400 e poucos MHz, tá? É para sinais de emergência e algumas coisas assim. No meio você tem o GRB, que é o Santo Graal do GOES 16, que é onde está todas as informações que ele desce. É, não dá para receber com esse setup aqui. Precisa de uma antena de pelo menos 3 metros. Aí à direita, um pouco mais, esse pico aí é o sinal da telemetria dele, tá? Que até o Luigi começou a decodificar isso daí, que não tem nenhuma especificação. E aquele um pouco maior é o H-Hit, tá? Que é o sinal que a gente recebe. Ele tem mais ou menos 800 MHz, 800 kHz de largura. É, dá para receber ele com todos os SDRs que a gente especificou. E ele tem imagens boas também. Não tem tudo que o GOES 16 produz, mas tem boa parte das imagens. Ah, e o DCPR é particularmente, tipo, você tem uma base de coleta de dados meteorológicos no meio da Amazônia. Não vai ter nenhuma rede celular para você enviar de volta esses dados. Então, o que eles fazem é enviar com uma... A base vai enviar para o satélite e o satélite distribui para todas as bases que tem internet. Isso, que é mais fácil, né? Então, a gente falou BPSK, QPSK e, tipo, porra é essa, né? Tipo, sei lá, meu. Pode avançar aí. O que é isso? Isso é um tipo de modulação. Eu vou falar do BPSK. Então, vamos supor que você tem aquele código binário que você quer transmitir ali em cima, tá? Ali, código binário, pseudo-randômico, qualquer dado que você quiser mandar. E aí você tem uma portadora, tá? Sua portadora vai ser uma onda senoidal em, sei lá, 1.6 GHz, por exemplo. E você quer transmitir esse dado digital usando BPSK nessa portadora. BPSK o que é? É Binary Phase Shift Keying, que é basicamente o sinal binário muda a fase da portadora. Então o que acontece? Aqui embaixo você tem o sinal demodulado. Então o que vocês podem ver é o seguinte. Vocês estão vendo esses nós aqui que tem? Esses nós é uma troca de fase. Você pode reparar que a onda estava seguindo assim e, de repente, ela inverteu. Ela começou, tipo, meio que ir para outro lado. Entendeu? E essas trocas aqui é exatamente quando troca o valor de um bit de 1 para 0. Com a BPSK, o que você tem possibilidade? Você tem duas fases diferentes. Uma para bit 1 e uma para bit 0. E para uma onda senoidal, você tem duas possibilidades. Ela tem 360 graus. Se você tem duas fases, você tem 180 graus de defasagem. Então você tem a sua portadora, é um bit zero, por exemplo. E o inverso da sua portadora, tipo, inverso assim, aonde é positivo vira negativo, onde é negativo vira positivo, é o bit 1. Então você basicamente inverte a polaridade dela toda vez que você troca de bit. Então é isso que vocês conseguem ver ali. Tá? O QPSK
Eu não sei se eu coloquei no próximo slide, mas... É, o QPSK, o que que é? É Quadrature Phase Shift Keying. É o mesmo conceito, só que em vez de você transmitir um bit, você transmite dois bits por troca. Então, dois bits são quatro possibilidades. Se você pegar 360 graus, quatro possibilidades, 90 graus. Então, você, em vez de você defasar, tipo, invertendo a polaridade, você pode pegar no meio da onda e trocar a polaridade dela. Fica um negócio bem feio. Eu não tenho a foto, mas fica bem feio. E como é que você representa isso de uma maneira mais visível? Você pode montar uma constelação. Então, o que, que você tem? Você tem um sinal que você tem o IQ, que é o que a gente falou, que é um sinal número complexo, que são basicamente é o sinal de entrada, um multiplicado por seno, outro por cosseno. Tá? Isso transforma num número complexo. Por quê? Você consegue saber tanto qual que é a intensidade do sinal e para que direção ele está indo. Porque, afinal, uma senoide que é contínua, você não sabe se ela está indo para frente ou para trás, porque, afinal, ela é uma senoide. Tipo, você só está vendo a senoide lá. Com um número complexo, você consegue saber. Basicamente, ele mede a diferença entre dois pontos. Se você pega esses dois sinais que você tem, para qualquer ponto que você pegar nesses dois sinais, você consegue montar uma constelação. Se você pegar um BPSK, aquela modulação que eu falei, você vai ter exatamente a constelação ali no começo. Então, você tem dois pontos. Do lado direito é zero, do lado esquerdo é 1. Tá? Vocês podem ver que o Q, na verdade, é inútil no BPSK. Se você tiver um QPSK, ou seja, dividido em 90 graus, você vai ter o da esquerda ali. Ou seja, você vai ter quatro pontos. Cada ponto representa um par de bits. Ou seja, dando um exemplo, ali na direita em cima, 0, 0. Na esquerda em cima, 0, 1. Na esquerda embaixo, 1, 0. E na esquerda, na direita embaixo, 1, 1. Tá? É um jeito de representar. E você pode ter também um 8PSK, tá? Só de exemplo, por exemplo. 8PSK, você divide por 8, você tem 45 graus, e aí você tem uma constelação daquele jeito ali. 4G, por comparação, ele usa phase shift keying com FTM, mas não é para palestra. E eles utilizam 256 QAM, que é um sinal com 256 pontos. É exatamente isso daqui, só que tem 256 pontos na constelação. Isso daqui é um fluxo para decodificar o satélite no GNU Radio. Talvez alguns de vocês conheçam. É um software para mexer com SDR. Então, vamos supor que você não tem experiência exatamente em programar, mas você quer mexer com SDR mesmo assim. Você quer, tipo, ver a teoria matemática um pouco diferente da programação para um SDR. Com o GNU Radio, você tem blocos, tipo, filtro passa baixa, filtro passa alta, deslocador de frequência, demodulador FM, demodulador FM, demodulador AM, modulador AM. Você tem um monte de blocos e você consegue montar um fluxo assim. Então, do seu lado esquerdo, você pode colocar ali no começo o seu sinal do SDR e no final, sei lá, você sai para um pacote TCP ou, sei lá, se você estiver demodulando um sinal de áudio, você pode sair com ele para a placa de som diretamente. Então, se você quiser fazer um rádio FM no GNU Radio, você consegue fazer isso. E aqui é o fluxo que precisa para demodular o satélite, que é um... Você tem um ganho automático, tá? Você tem um root raised cosine filter, é um filtro passa-banda com uma forma específica, tá? É um pouco complexo de explicar, tipo, é uma fórmula matemática que ele é usado na transmissão e na recepção para poder melhorar o sinal. Aí você tem o clock recovery, tá? Que é para você recuperar qual que é o sinal, tipo, qual que é a... Você tem a troca de fase, você precisa saber, tipo, aonde é a troca de fase para você saber o clock do sinal original para você ter um bit. Então, esse clock recovery faz exatamente isso. Ele tenta sincronizar com as trocas de fase do sinal de entrada. Aí você tem o Costas Loop, que é para arrumar um problema que é o seguinte. O sintonizador, você não sabe se ele está sintonizado exatamente naquela frequência que você quer. Ou, às vezes, é um satélite de órbita baixa, que ele se mexe na órbita e a frequência dele varia por efeito Doppler. Então, a sua frequência que você está procurando pode não estar exatamente no centro que você está procurando. O Costas Loop faz o quê? Ele tenta procurar onde está o centro do sinal que você está procurando. Ele procura a portadora do sinal para tentar sincronizar o sinal. Então ele faz exatamente isso. Você entra com o sinal, ele procura uma portadora dentro de um range que você especifica. A hora que ele achar aquela portadora, ele centraliza o sinal e a saída vai estar sempre com a portadora na frequência zero, que é o meu meio. E depois disso, você só precisa transformar, tipo no caso do BPSK, o complexo para número. Então você vai pegar, você tem um número complexo, você tem aquela constelação. O BPSK, você só precisava do Q. Então, o que você vai fazer? Você vai transformar, pegar só o Q ali. Ali não dá para ler, mas é complexo real. Ou seja, pegar a parte real do número complexo e converter para um float.
e aí depois transformar isso num número binário, tá? E jogar para fora. Isso daqui é uma constelação recebida realmente. Vocês podem ver que não é um pontinho bonitinho. Os pontos são esparsos. E isso é porque você tem erro no sinal, você tem interferência, você tem um monte de coisa que recebe. E isso espalha o ponto. Quanto pior o seu sinal, mais espalhado. Quanto melhor o seu sinal, mais juntinho. Se você, por exemplo, gerar um sinal no GNU Radio e testar nele mesmo, você vai ver dois pontos parados. Depois disso, você vai passar para a decodificação. Você já tem o seu sinal binário, por assim dizer, lá. Agora você precisa entender esse binário e transformar. Isso aqui é um resumo. Tem várias etapas. No Open Satellite Project tem todas bem separadinhas. Eu tenho também, tipo, no documento no meu site explicado tudo certinho. Eu tirei a explicação detalhada disso aqui porque eu nunca consegui dar essa palestra em uma hora explicando tudo isso. Então, resumindo, você tem um dado codificado em convolução. Ele é codificado em convolução para poder, quando você pegar e decodificar ele de convolução, você poder corrigir erros, tá? Isso é uma etapa de correção de erros, que é o Viterbi que a gente comentou antes. Você tem uma palavra de sincronia. Então, para quê? Para que é a palavra de sincronia? Para você achar onde está o começo dos dados que você está recebendo. Então, o satélite manda em frames, tá? Cada frame tem 1024 bytes, e 1024, acho, bytes. E 4 bytes desses daí são a palavra de sincronia. Então, você é uma marcação específica, que é essa daqui, um A, CF, FC, um D. E isso já é um padrão. Então, o que você faz? Você procura esse padrão e você sabe exatamente onde começou o frame. Então, você consegue dali saber, cara, aqui tem um dado. Você sabe o tamanho do frame e você consegue recortar um pedaço. E ali, esse K7, G1 e G2 é os parâmetros do Viterbi. Tá? Isso daqui é um padrão chamado CCSDS. Tanto o Meteor, que a gente tinha falado, usa esse padrão também. Ele usa o mesmo Viterbi. Você tem que usar a correlação para poder achar. E ele usa também Reed Solomon para corrigir. Tipo, isso é meio que um padrão de satélite. Então isso é um bom objeto de estudo, porque é um padrão de telecomunicações. Isso daqui é mais ou menos como é que, se você olhar os bits como cores, você vai enxergar mais ou menos isso. Então, o que você consegue enxergar aqui? Você consegue enxergar no começo um padrão ali. Aquilo ali é a palavra de sincronia. O outro padrão que tem ali, provavelmente é algum dado que vem igual para todos os frames. Não é a palavra de sincronia, é alguma outra coisa. Nesse caso, é o ID do satélite, que vai sempre vir o mesmo, porque é do mesmo satélite que eu estou recebendo o sinal. Tá? Depois de você aplicar o Viterbi, fazer a sincronia e tudo mais, você tem essa saída aqui. Então, você ainda tem a palavra de sincronia, é claro. E vocês podem ver que parece que tem um contador ali. E vocês podem ver que tem um padrão seguindo ali depois. Aquele contador ali é o número do pacote que você está recebendo. Então, você já consegue identificar visualmente qual que é a palavra de sincronia e qual que é o contador. Como ele tem uma palavra de sincronia, ele tem que assegurar de que essa palavra de sincronia nunca esteja nos dados que você está recebendo. Porque senão você vai detectar uma sincronia no meio de um frame e você vai ferrar toda a sua sincronia. Então o que ele faz? Ele aplica uma sequência pseudo-randômica em cima do dado que ele está transmitindo. Gerando uma extrema baixa possibilidade de ter aquela palavra de sincronia dentro do seu payload que você está recebendo. E aí para isso, tipo, ele gera desse jeito aqui a sequência pseudo-randômica, um polinômio. Tá? Então você joga o número da posição que você está e ele te retorna um byte e você faz uma operação short com esse outro byte. E aí ele te dá o byte original, tá? E é baseado no começo do frame. Então você sabe onde está a sync word, você sabe como rodar isso daqui. Aqui é a parte do Reed Solomon, tá? Eu vou falar bem por cima aqui. O Reed Solomon é um algoritmo de correção de erro, ele é extremamente comum. CD, DVD, Blu-ray, todos eles usam Reed Solomon. HD, tipo em RAID, usa Reed Solomon, tá? E aqui é como ele vem empacotado. Então você tem... A especificação dele é 255-232. Então, o que você tem? Você tem 223 bytes de dados para 32 bytes de paridade. A paridade é a informação que ele usa para poder corrigir o erro. Tá? Então, você tem quatro blocos de 255 bytes dentro de um frame e você consegue usar isso para corrigir erros que possam vir por flutuação do sinal ou coisa do tipo. Aqui é só para mostrar que tipo, ele tem uma estrutura de rede, tá? Para quem conhece o OSI Layer, tipo, os layers de rede, ele segue o mesmo padrão. Então, ele tem camada de aplicação, camada de dados, camada de transporte, enfim. Todas as camadas, ele existe aqui.
Não é o mesmo padrão do Ethernet, mas é muito similar. Tá? Eu coloquei aqui só para mostrar que tem umas etapas para fazer. No meu blog tem mais detalhes disso daqui. Aqui é uma mensagem, tá, que recebi com o satélite. É um TXT que eles mandaram, tá, falando que pedindo ajuda para se alguém detectar alguma anomalia para mandar um e-mail para eles. O irônico é que quando eu descobri esse e-mail aí, tinha dado um problema, eu mandei o e-mail e não existia mais. Enfim, e eles continuavam mandando no satélite, enfim, fazer o quê, né? E também tem as imagens. Então, isso aqui é uma imagem gerada pelo Open Satellite Project, em cor falsa. Tá? Cor falsa por quê? Porque ele não manda, tipo, RGB. Ele manda, tipo, a faixa vermelha e umas faixas infravermelhas, e eu consigo estimar como é que seria a cor real daquilo lá. Isso aqui é o que eu consigo. Não é exatamente a cor do nosso planeta no amarelo, né? Mas eu consigo geolocalizar, então eu consigo saber qual é a coordenada, latitude e longitude do pixel, então eu consigo montar um mapa de overlay, e eu tenho parâmetros de quando recebeu, qual que é a coordenada do centro, e no caso esse aqui é do Goiás 13, tá? Ele saiu de operação começo do ano, e agora tem o Goiás 16 no lugar. Isso daqui é uma imagem do Goiás 16, uma imagem do Sol. Infelizmente, está no GRB, tá? Eu não consigo receber, mas um amigo meu conseguiu receber, ele me mandou a gravação do IQ e eu consegui fazer um emulador. Então, o Open Satellite Project suporta o GRB. Se você tiver uma antena de 3 metros e um SDR que receba 10 MHz. Mas isso aqui é uma imagem do Sol, ele manda 6 canais do Sol a cada 5 minutos. É uma das imagens que eu mais queria no Goiás 16. E essa imagem tem uma história do que aconteceu recentemente. A universidade da. Agora eu esqueci o país, é um país do leste europeu, não lembro se é Ucrânia, alguma coisa do tipo. Eles entraram em contato comigo para perguntar se eu podia oferecer as imagens em tempo real para eles. Porque como eles estavam no leste europeu, eles não conseguem ver esse satélite, eles não conseguem receber direto. E quem recebe isso daqui nos Estados Unidos é a Universidade de Wisconsin, tá? É um segmento específico dela. E a Universidade de Wisconsin cobra 50 mil dólares por dia. E aí eles se perguntaram, eles falaram, cara, isso é impraticável, a gente usa a imagem de satélite para fazer previsão de terremoto, de tempestade solar e tudo mais. Aí eles perguntaram, eu falei, olha, desculpa, eu não tenho como, né, porque primeiro, minha estação está fora do ar, tipo, eu estou sem a minha antena porque a gente está reformando a casa. E segundo que eu ainda não consegui rodar o GRB em casa. E aí eu passei o contato de uma outra pessoa que conseguia receber. Mas para vocês verem, tipo, cara, 50 mil dólares por dia por uma imagem, essa imagem vem a cada 5 minutos, ela não é tão grande, é 1280 por 1280. Cara, não é tanta coisa assim para passar para um cara que está fazendo uma pesquisa, entendeu? E a universidade estava cobrando 50 mil dólares. Eu até falei, quem dera se a USP fizesse isso, né? A USP já está muito bem de vida agora, porque 50 mil dólares por dia para mandar um sinal de satélite, cara. Vale notar uma coisa: o INPE não tem as imagens do Goiás 16. Eles têm, mas não diretamente. Eles não têm hardware para receber agora. Depois, tanto que ficou fora do ar, até aí eu e o Luiz estavam dando risada, porque foi 3 dias fora do ar o sistema meteorológico brasileiro, porque eles não tinham como receber. Eu tenho contato com o pessoal do INPE, o Diego Souza, ele, não sei, ele ignorou meus e-mails, ele não viu, sei lá. Eu falei várias vezes, cara, eu consigo montar um projeto para vocês de uma estação que dá para vocês receberem tanto o HIT, que já vai ajudar, que é melhor do que o Goiás 13, quanto receber tipo o GRB, mas sei lá, eles estão recebendo de GNCA, que é uma retransmissão europeia do sistema do negócio. Então, eles têm um atraso de 2, 3 minutos nas imagens e eles não recebem todas as imagens. Enfim, coisas do Brasil, né? Pode passar aí. Bom, mais alguma coisa que você quer falar? Alguma pergunta? Nossa, acho que hoje deu tempo, hein? Que milagre! Primeira palestra minha que dá tempo. Primeira palestra, cara, que dá tempo. Eita! Alô, Oi, boa noite. boa noite. Cara, brother, te perguntar uma dúvida aqui. Dá para eu pegar transmissão de canal fechado lá em casa com esse negócio aí? Desculpa a pergunta, foi a única que eu Não, não, consegui tudo bem. pensar para perguntar. Eu achei muito complexo esse Você negócio disse aí. canal fechado, tipo, sei Tipo lá. assistir o Game of Thrones de graça, no Tipo, na caso. Claro, alguma coisa. Dá pra fazer isso. Legal, gostei. Dá. Aí, ó.
É uma pergunta interessante até. E tem dois lados dessa pergunta, porque a questão é a seguinte. Aqui no Brasil, se você recebe um sinal de RF, você pode usar ele. Então, se você comprar um decodificador DVB-S2, que é o protocolo geralmente usado em satélite, inclusive o GRB usa, e você receber na sua casa, atualmente, isso não é ilegal. Tá? Por exemplo, os aparelhos que tem para vender da Claro, esses falsificados, sabe, da China, eles são proibidos a venda e a importação, mas não o uso. Né? Isso é um negócio curioso da lei. Tem um projeto de lei para multar pessoas que usam esse sinal pirata, por assim dizer, entendeu? Mas a nossa lei de RF não é muito clara sobre isso, entendeu? Basicamente é o seguinte, você não pode descriptografar um sinal, tá? Você está invadindo uma privacidade. Só que esses sinais de satélite não são exatamente criptografados. Eles falam que são, mas não é bem uma criptografia. É mais uma obfuscação. E aí ele não cai exatamente nessa categoria. Então dá. Com SDR, eu não vou falar que não dá. Dá, o problema é que o DVB-S2 é um protocolo extremamente pesado para se fazer em software. Geralmente hardware especializado é melhor. Então, por exemplo, o GRB, eu tenho 4 SDRs que recebem ele. Mas para vocês terem noção, eu não consigo nem processar a saída demodulada dele em tempo real. Entendeu? Imagina a demodulação dele. Então, em geral, você compra um receptor DVB-S2, que você vai ligar o sinal da sua antena e ele vai cuspir na rede o protocolo TS, né, o MPEG-TS, que você consegue abrir no VLC ou coisa do tipo. Então, dá para fazer, só não é, para caso de TV digital, tipo via satélite, não é muito, muito bom, porque você gasta muito processador, entendeu? Mas se você comprar um hardware que custa, sei lá, o receptor deve custar R$100 no Mercado Livre, alguma coisa assim, R$100, R$200. Beleza, valeu. Mais alguma pergunta? Na parte de ter certeza que não vai repetir o negócio de sincronização, por que que usa aquela função pseudo-randômica e não usa bitstuff? Porque a pseudo-randômica é mais rápida. Porque, na verdade, assim, você não precisa gerar o código pseudo-randômico. Porque ele é por frame. Ele se repete a cada final de frame. Então, o que que você consegue fazer? Isso falando de hardware, tá? Em software não faz muita diferença. Geralmente, essas coisas são recebidas com FPGA, alguma coisa do tipo. Em hardware, é muito mais fácil você fazer uma operação short do que você olhar o próximo byte. Ó, tipo, você olhar, tipo, ah, esse byte aqui é X, então o próximo vai ser o valor menos Y, sabe? Tipo, você colocar FF, quer dizer que o próximo byte é stuffed, então você vai pegar e alterar o valor dele, porque é o mesmo da sync word. Você fazer um short é muito mais rápido, entendeu? Você consegue um bloco de 256 bytes, você consegue fazer instantaneamente em hardware. No PC, não faz muita diferença, entendeu? Mas como a maior parte desses satélites, até o Góis começou em 1980, eu acho, o primeiro satélite. Nessa época, era tudo feito via hardware. Era muito mais fácil fazer um short do que você fazer o byte stuffing, entendeu? Então, por isso que eles adotaram. E aí virou um padrão do CCSDS, que é usado até hoje. Hoje, talvez nem precisaria disso, entendeu? O Ethernet não usa esse tipo de coisa. O Ethernet usa outros tipos de artifícios para você saber onde está o frame, entendeu? Mas como virou um padrão, tipo, esse CCSDS tem um livro azul, que ele especifica tudo. Toda a camada de a layer de rede dele, toda a camada de modulação e tudo mais. E é desde 1980. Então, tipo, todo mundo continua usando porque virou uma convenção, entendeu? Não é especificamente porque o byte stuffing é pior ou melhor do que fazer a sequência pseudo-randômica. Ah, sim. Vale lembrar que menos os satélites chineses. Os satélites chineses não seguem CCSDS. Boa noite. Tinha uma dúvida sobre a interferência, a cintilação ionosférica. Qual cheque você faz para ver a previsão, quando você vai ter a interferência solar, a cintilação ionosférica, para a interferência? Porque normalmente, quando eu faço, eu vou no site da Estawan, que é o brasileiro, lá vai estar dizendo o tempo todo e avisado que vai passar. Tem um outro jeito, se vocês? Então, Eu estudei física na faculdade e eu dei uma olhada nisso daí, porque eu estava recebendo satélite meteorológico, eu falei, cara, eu quero saber como é que usa essas imagens, né? Tipo, beleza, você tem uma imagem, como é que eu faço para prever o tempo com isso daqui? E, cara, tem muitas coisas que dá para você fazer. Os canais infravermelhos, na verdade, são canais térmicos. Você tem o dado de calibração dele e você sabe exatamente qual que é a temperatura de cada pixel. Então, por exemplo, uma coisa que você consegue fazer é separar a nuvem de terra. Por quê? O solo é muito mais quente que a nuvem. A nuvem que está no ar é, tipo, sei lá,
100 graus negativos. Tipo, é quase gelo, entendeu? É, e o solo tá, sei lá, 30, 40 graus. Então você consegue ver isso daí. E com isso, o que, que você consegue fazer? Você consegue também medir a temperatura diferente entre as nuvens. E baseando, tipo, sei lá, as últimas 4 imagens, nos últimos 15 minutos, você consegue ver para onde está uma corrente de ar, a temperatura dessa corrente de ar, então você consegue ver, tipo, beleza, ele está vindo aqui uma corrente de ar a menos 100 graus e a outra aqui está vindo, tipo, a menos 40 graus. Cara, quando elas colidirem, vai ter condensação. Então, provavelmente, vai chover daqui. Pela velocidade, você consegue calcular, meu, aqui quando eles se encontrarem aqui, vai ser daqui, tipo, sei lá, 45 minutos. Quando eles se encontrarem aqui, a probabilidade de chuva é, sei lá, 80%. Tá? Isso, assim, estimando por cima. Claro que tem algoritmos mais complexos, mas isso é um jeito. Entendeu? Falando pelo atraso do comprimento de onda, né? Isso, exatamente. Porque todos os canais têm exatamente o comprimento de onda e a abertura deles. Então, o GOES 16, coincidência ou não pelo número 16, o número 16 não quer dizer isso, tá? O número 16 é o número, o satélite número 16 da série GOES. O GOES 16, ele tem 16 canais, com espectros diferentes. Entendeu? Então, cara, ele faz muita coisa. Ele mede até, tipo, vapor de água na atmosfera, entendeu? Então, tem todos, com esses todos os canais, eles conseguem fazer essas previsões. Além da resolução temporal. O GOES 16 manda uma imagem do disco terrestre inteiro a cada 5 minutos. Entendeu? É uma imagem grande. Então, tanto a Star1 como a Intelsat. Intelsat também é uma maior ponto de referência, né? Para o geoestacionário, rebatimento. Então, nós fazemos uma checagem com eles e sabe o ponto de atraso, às vezes até o histórico. E como vai fazer subida de sinal, o apontamento de elementos, sempre dá uma chegada com eles. Desculpa, eu não entendi a última parte. Vai fazer uma subida de sinal, um apontamento, alinhamento. Aí nós fazemos um check-up com eles, para ver se tá certinho a frequência e o transponder. Sim, sim. É, o satélite geoestacionário, tipo, em geral, eles têm as mesmas funções. Por exemplo, uma coisa que pouca gente sabe, esses geoestacionários, todos eles são satélites de GPS. Entendeu? É auxiliar da constelação. Ele não é usado muito, mas ele tem também o transponder de GPS. Inclusive para calibrar por causa da ionosfera, que muda a propagação, então ele consegue calibrar melhor. Obrigado pela palestra. Cara, eu queria saber como que você consegue localizar o satélite, tipo, se tem uma posição para apontar a antena, e quando você recebe os sinais, como que você consegue identificar de qual satélite que é o sinal? Certo. Para receber o sinal, para você saber onde está o satélite, tem uma informação chamada TLE. Tá? Todo satélite que entra em órbita tem um TLE. O TLE são, tipo, é two line encoding, são duas linhas, tipo, em texto, que te dá os parâmetros para você inserir num modelo matemático que chama SGP, eu não lembro agora o que é a abreviatura. E com esses parâmetros você consegue, dado um tempo, tipo, sei lá, hoje às 10 horas, você sabe exatamente onde ele vai estar. Tá? É um modelo matemático, é uma estimativa, tá? Mas ele te dá uma informação muito precisa de onde o satélite está. No quesito de você saber qual satélite você está recebendo o sinal, aí pode ser um problema. Porque, por exemplo, tem muito satélite militar, tem TLE restrito. Então você não sabe, o público geral não tem acesso a esse TLE. Então você não consegue saber. Então às vezes você está apontando para o céu, você olha seu banco de dados inteiro de satélite e não tem nada ali. E aí você acha um sinal. Aí tem duas opções. Ou você está recebendo um sinal de, sei lá, cara, um buraco negro. Entendeu? Que buraco negro emite sinal de rádio. Às vezes você consegue pegar. Ou tem um satélite artificial lá. E dá para diferenciar porque se tiver um satélite artificial, você vai ver um sinal que é bem característico. As modulações geram um espectro na FFT que são bem característicos. Entendeu? Um buraco negro não vai fazer aquilo ali. E aí você sabe, putz, tem um sinal ali que é artificial, provavelmente é um satélite. Então, cara, se eu não tenho TLE disso, é um satélite militar. Mas é basicamente assim. Você apontou para o céu, viu um sinal, você tem que olhar os TLS que você tem e ver. Cara, será que tem algum satélite aqui agora? Ah, tem esse satélite. Não deve ser desse. Entendeu? Ou tentar demodular. Se você sabe o que você está procurando, tipo aqui é o HHIT. Você aponta, está aparecendo no FFT que é o HHIT, tenta demodular. Você conseguiu demodular, beleza, é ele. Beleza? Cara, eu agradeço a todos. Saiu o vídeo aqui, eu acho. Vocês anotaram alguma... Deixa eu colocar aqui, vai. Só para vocês, para quem quiser. O segundo link é do meu blog. Lá tem o GOES Satellite Hunt, tá? Que é o... Que é tipo um texto que eu fiz sobre toda a jornada que eu tive desde o começo até conseguir a imagem do GOES 16. Inclusive tem detalhadíssimo como funciona toda a parte de modulação, decodificação,
Open Satellite Project, tem os links, enfim, tudo que você precisa. Você vai achar as referências para os trabalhos dele, do Luigi também, que ele me ajudou boa parte das coisas. E vai ter o link para essa palestra e as outras palestras que eu dei. Tá? Tem lá em cima lá palestras, lá, eu vou colocar daqui a pouco o link para a palestra, tanto dos slides quanto do vídeo. E é isso aí, eu agradeço a todos e até a próxima palestra.